lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you. Nenê, tudo bom? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vou iniciar agora mais um vloguinho pra vocês. Vocês viram aí que eu tava ali espremendo uma laranja pra fazer um suquinho, né? Gente, eu amo suco de laranja natural, uma delícia, né? Aqueles integrais pra mim não... O que quer dizer? Óbvio que não tem, né? O mesmo sabor do natural. O de uva eu acho perfeito, o integral. Agora o de laranja eu gosto, mas o natural assim não tem pra ninguém, né, gente? Aí eu vou fazer alguma outra coisinha aqui também pra eu comer. Vou mostrar pra vocês e vamos aí acompanhar como é que vai ser o meu dia. Hoje fez um calorzão por aqui, ó, mas agora tem tá fechando, capaz até de chover, hein? Será? Tô ali, gente, tá ouvindo esse barulhinho? É um ovo que eu coloquei pra cozinhar, pra eu fazer o patezinho de ovo cozido, vou mostrar pra vocês. Já ficou pronto os ovos, eu peguei dois, já estão descascados. O que é que a gente vai fazer? Minha mão tá limpinha, tá, gente? Nós vamos amassar ele até ficar bem pequenininho. Dependendo da quantidade que você vai fazer, você coloca mais, né? Obviamente. Eu não vou fazer muitãozão, não. Mas eu vou fazer aqui que dê pra mim pro Islas. Ó, aí a gente amassa bem amassadinho. Ficou assim. Se você não gosta dos pedacinhos, aí acho que dá pra usar triturador, né? Ó, como que rende? Dois ovinhos só. E aí a gente vai colocar maionese. Vou colocar mais ou menos correspondente a uma colher de sopa. Ó, essa quantidade acho que tá bom. Aí a gente mistura tudo. Se você quiser menos caloria, você pode colocar um creme de ricota light. Até o creme de ricota normal mesmo, ele tem menos caloria que a maionese. Só que como aqui em casa não tem, eu vou usar a maionese mesmo. Tem a maionese light também, né? Ó, tá vendo como já fica cremosinho? E aí você tempera a gosto, do jeito que você gosta. Se tivesse mostarda também, fica uma delícia colocar. Ó, eu vou colocar orégano e uma pitadinha de sal. Ó, orégano eu vou colocar bastantinho. É uma delícia, gente. Quem nunca fez, faz. Se vocês puderem, me marca lá no Instagram pra eu repostar, porque fica muito gostoso. Pra quem gosta de ovo, óbvio, né? Quem não gosta. Eu tô enjoada de ficar comendo ovo mexido, sabe? Aí eu aprendi a fazer assim. Prontinho. Agora eu só vou colocar uma pitadinha de sal e colocar no pão. Vou mostrar pra vocês como é que fica. Eu, como uma bela paga-pau que sou, vou falar mais uma vez pra vocês desse pão aqui, gente. É o pão integral da Visconti. É o melhor pão que tem, gente, de verdade. Ele é muito gostoso. É daqueles pães que você consegue comer puro, sabe? Sem colocar nada. Esses dias eu comprei, acho que foi o artesano, que o pessoal fala muito, e eu não gostei muito, não. Agora, esse daqui, ó, ele é maravilhoso. Aí pega o pãozinho, passa o patê. Ai, gente, é bonzinho, viu? Experimentem, depois vocês me contam se vocês gostaram. Prontinho, gente, só isso aqui. Bem simples, bem básico. Aí fica o patezinho assim, bem gostoso e bem proteico, né? Porque é ovinho, ovo tem bastante proteína. Ó, prontinho. Hoje eu levantei tarde, nem a cama eu não arrumei ainda, gente. Eu tomei café da tarde, a cama ainda tá nessa situação. Vou arrumar agora e eu já vou aproveitar pra testar aquele lençol preto que eu comprei da Veste Casa. Ver se ele vai dar certo, né, no tamanho do colchão. Deus ajude que sim, mas vamos ver aí. Dei
Deu certo, gente. Ficou ótimo o lençol no tamanho perfeito. Tava com medo, porque como esse colchão é bem alto, né? Como eu falei para vocês, tinha uma outra linha de um outro lençol que eu comprei lá na Veste Casa, que era um pink. Isso já tem tempo, que não deu no meu lençol anterior. E aí eu fiquei com medo, mas esse ficou perfeito. Então eu já sei que da próxima vez que eu for lá, eu posso comprar. Pra eu ficar pelo menos com os três, né? Eu vou terminar aqui de arrumar, vou colocar aquela roupa de cama de flamingo que eu amo. Ali eu já falei pra vocês, né? Que quebrou a gavetinha do Islas. Depois ele vai arrumar. E a gente ainda não trocou a cabeceira também, porque ele tá muito atarefado, sabe? Ele tá terminando tarde as coisas dele. E aí fica ruim pra fazer furo à noite, né? Incomoda os vizinhos. Eu acho que no domingo a gente coloca. But then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I Prontinho, cama cheirosinha. E deixa eu falar pra vocês sobre esse lençol. Esse lençol aqui, ele é da New Chic. Eu recebi ele quando eu morava lá em Campinas ainda. E assim, ele não é um lençol. Ele é um duvete. O nome é chique, gente. Esses assim, ó, sabe? Que é de colocar edredom dentro. Mas eu não gosto. Aí eu sempre uso ele assim, como lençol mesmo. E aí, teve uma vez, não sei se vocês vão lembrar, quando quem já era aqui do canal, né? Quando a gente voltou pra Itapevi, teve um dia na primeira casa que a gente morou, né? Que eu queimei ele. Olha, gente, mas eu não consigo desapegar. Eu uso ele mesmo assim. Eu quero pôr um forro por dentro, né? Na verdade, eu achei que ele ia começar a abrir, mas ele nunca abriu, não. Sempre ficou assim. Mas aí eu acho ele tão lindo que eu tenho dó, vocês acreditam? Até pensei na opção de pôr essa parte aqui pra cima, né? Pra ficar escondido, só que não dá, porque aí os flamingos vão ficar de ponta cabeça. E a qualidade dele, gente, é maravilhosa. Nossa, teve um outro também que eu pedi, que não foi tão bom, mas a qualidade desse daqui é perfeito. Ele quase não desbotou. E, por exemplo, se fosse outro, acredito que isso aqui já teria um buracão gigantesco, né? Mas eu quero pôr um forrinho por dentro, só pra garantir, sabe? Que não vai ficar abrindo. E aí eu sempre esqueço. Eu preciso comprar um tecido assim, dessa corzinha, sabe? Desse cinzinho aqui, pra ficar ok. Vou aproveitar que agora a cama tá arrumadinha e mostrar pra vocês esse pacote da Shein aqui, que são bolsas. Quer dizer, tem camiseta também. Mas aí tem duas bolsas. Gente, se estiverem escutando barulho, me perdoa, que eu tive que ligar o ventilador, tá muito calor, nossa. Aí eu pedi uma bolsa rosa e uma marrom e um conjunto de camiseta, porque eu preciso de uma camiseta preta nova, sabe? Que as minhas estão só, Jesus na casa, desbotadíssimas. E a que tava melhorzinha, eu fiz favor de manchar de água sanitária. Mas aí, ó, aqui eu já tô vendo a bolsa marrom, caramelo. Vamos abrir. Essa não veio naqueles saquinhos bonitinhos que normalmente vem as bolsas, gente. Ai, que bolsa linda. Olha, amassou. Poxa. Nossa, amassou aqui no cantinho, ó. Ah. Depois eu vou deixar ela esticada, ver se desamassa. Olha que linda, gente. E aí tem a... Ai, como ela é por dentro. Veio com um negocinho pra deixar ela inchada. Ai, os bolsos são abertos. Tem esse detalhe aqui, vou já colocar pra vocês verem. Ó, são dois bolsos, mas são abertos. Ainda bem que, aí aqui fecha, né, ó. Que aí não corre risco de cair. Só se for aqui pelos ladinhos, tem que tomar cuidado com isso. E aí, vou deixar pra vocês na descrição do vídeo, tá? Os IDs, as identificações. E não esqueçam que a gente tem cupom de desconto na Shein, 15%. Então, se vocês quiserem fazer comprinhas lá, todos os itens que são próprios da Shein, o nosso cupom funciona, tá? Pode ser roupa, coisa de casa, calçado, bolsa... E aí é 15% garantido, né? Esse detalhe, ele fica pra frente. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, ele fica assim. Pera aí, claro que não, né? Primeiro você fecha. Olha que lindo, gente. Aí você pode tanto usar ela assim de mãozinha, ou você deixa com esse detalhe aqui e coloca a alça. Eu acho que fica legal. Ó, dá pra usar aqui também, segurando aqui. Só fiquei triste porque amassou. Mas isso é coisa do correio, né? Enfim, agora vamos ver a rosa. Ai, que ansiosa. Ela é linda. Nossa, ela é maiorzinha. Ah, não, na verdade, acho que é o mesmo tamanho. Ai, gente. Deixa eu abrir, peraí. Ah, não. Essa não amassou, graças a Deus. Olha isso, gente. Ai, meu Deus. É muito linda. Socorro. Olha esse detalhe. É a La Prada, né? Ai, eu amei. Eu já quero várias, sabe? Porque tem várias lá. Tem modelos diferentes também, mas tem esse modelo outras cores. Com esse detalhe de coração, gente. Eu acho a coisa mais linda. Deixa eu chegar mais pertinho pra vocês verem.
Olha isso, gente, que perfeição. Meu Deus. Vamos ver como é que ela é dentro. Aí tem essa alcinha, né? Mas aqui, ó, tem um negocinho que eu acho que tem a alça maior também. É, tem, ó, pra usar de ladinho. E é um bolso único, ó, grandão. Não tem nem aquele pequenininho aqui do lado. Mas que coisa linda. Olha, gente, como é bem feitinho aqui o fecho. Aí fecha assim. Ai, eu amei! Vou deixar pra vocês também o ID na descrição do vídeo, tá? E aí tem as camisetas também, mas são camisetas simples. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, vou pegar a marrom pra... Ai, que tecido gostoso! Nossa, amei, gente. E essa daqui eu peguei do setor masculino, porque eu não gosto de camiseta que vem a manguinha bem curtinha aqui, sabe? Eu prefiro essas que tem a manguinha mais longa. Mas é uma camiseta lisa, simples. Aí essa daqui é um conjunto, eu peguei o tamanho S, peguei P. Nossa. Ó, vem a marronzinha, acho que branca, cinza e preta, é isso mesmo. A branca, deixa eu ver a transparência. Ah, não é tão transparente, não. As brancas normalmente, né, dependendo do tecido, é bem transparente. Aí tem a cinza e a pretinha, que era a que eu mais queria. Gente, é um tecido tão gostoso. Não sei dizer pra vocês qual que é o tecido. Deixa eu ver se tem aqui na etiqueta de dentro. É... composição. 100% poliéster. Tá dizendo que é poliéster. Nossa, mas é um tecido muito gostoso. Principalmente, parece que, não sei se é diferente, não, acho que não. Mas dessa marrom aqui, ó, você até vê que ele brilha. Vocês conseguem perceber? Arrasaram, Shein. E como eu falei, não esqueçam que o nosso cupom JUTOLAINE dá 15% de desconto no final das suas compras, tá? Vocês piscaram e eu cheguei aqui no Lopes. Dá oi, linda. Oi? Vim pegar umas coisinhas aqui. Hoje é dia de oferta de hortifruti, vou aproveitar. Que lá em casa, esses últimos dias eu não passei, né? No hortifruti lá do centro. Então tá quase sem nada lá. Preciso pegar a uva, a banana. Eu vi que a banana, a batata também tá com preço bom. Então vamos conferir se tá mesmo. Ó, a uva Vitória dá R$8. Não tem a Thompson? Ah, eu queria a Thompson. Eu sou de lua. Tem época que eu tô chonada na Vitória e tem época que eu tô chonada na Thompson. Aqui é outra. Nossa, como tá feia. Acho que eu vou pegar da Vitória mesmo. Bom, não achei a Thompson que tava no panfleto, não. Então eu vou pegar dessa daqui mesmo. Só achar umas que estejam boas, né? Essa daqui não tem nenhuma estourada. Bota aí, vida. Vou pegar duas. Essa daqui também. Tem que pegar bem escurinha, que é as que vão estar mais docinhas. Vou pegar umas laranjas também, porque a minha fiz o último suco. Tá R$2,48. Pegar umas 8, 9. A banana nanica tá feia e cara, R$7. Normalmente é o preço da prata, né? Mas eu vou pegar. Eu vou pegar esse cacho aqui que tá mais verdinho. Vida! Amor, coisa aí, por favor. E vou pegar umas mais madurinhas também. Não pode comer agora. Ai, eu amo banana, gente. A minha preferida é a prata, só que como é mais pra bater com whey mesmo, aí eu pego essas assim. Pegar essas daqui que já... Essas daí já dão pra comer? Ah, então vou levar só aquelas ali mesmo. Depois eu compro mais no hortifruti. A batata tá com preço bom, R$4. Não tá bonita, bonita. Mas dá pra gente encontrar algumas, né? Vou pegar leite também, da Quatata, R$5,19. Pega dois, amor. Eu vou levar dois, porque além de eu bater com ele, eu tô pensando em fazer uma receita também. Será que vai dar certo? Ah, é, o Islas... Tá parecendo um nenenzinho. Ele falou que tá trocando café por leite. Aí agora, o que que eu quero mais? Deixa eu ver. Gente, eu achei tão lindo esse corte. Olha como tá bonita essa carne. Que eu vou levar. Só porque eu achei bonita mesmo. Tem outra aqui. Ai, mas não tá tão bonita igual essa, não. Essa daqui é o que? Lagarto. Largato, lagarto. Vou levar essa daqui mesmo. Tá linda, nossa. Pegamos 1,5 kg de linguiça toscana da Sadia. Tá na oferta por R$15,90. Ó, deu 24, 1,5 kg.